chegando aqui mais uma vez, como sempre, muito bem, já mandando aí aquele abração de primeira aí para você que acompanha o canal, tá bom? Fique à vontade, canal Casas Criativas 3D, trazendo sempre uma ideia bacana, uma ideia bem legal aí para você se inspirar. Você que já tem o terreno, tá pretendendo construir, tá buscando aí uma ideia criativa aí, tá? Pela internet, caiu no vídeo certo. Seja muito bem-vindo, tá bom? Seja muito bem-vinda. Eu sou o Pedro Luiz e eu trago aqui. Essa casa tá demais, gente. Essa casa tá charmosa, uma casa muito bacana, com 3 dormitórios, sendo um dos quartos com suíte. Aqui eu começo muito bem aqui, já com o visual de frente dela. Olha só o modelo de telhado, gente. Olha que top, tá? Aliás, o telhado, a casa de telhas, o telhado ele tem que ser bem elaborado, bem projetado, que é o charme da casa, é o telhado, tá? É o telhado e a fachada do muro, tá bom? O muro tem que ser também um muro bacana. Mas vamos aqui falar da casa, olha só. Uma garagem bacana aqui em frente, ó. Aqui é a entrada social, né, da casa ali, onde tem a porta de vidro, duas folhas ali, uma varandinha de frente, ó. Olha que top. A lateral da casa, tá? Quedas diferentes de telhado. Olha isso aí, aqui no fundo uma varandinha que é o espaço para serviço. Tá demais, tá? A casa tem 3 dormitórios e eu quero, tenho certeza que vai te ajudar e muito. Você que está querendo construir uma casa, já conseguiu o mais difícil, né? Que é o terreno. Ai, que bom, maravilha então. Graças a Deus você conseguiu o terreno e agora está pretendendo construir. Essa é uma casa pequena, tá? Não é uma casa gigante, mas é um modelo que com certeza você vai se apaixonar. Olha só, não se preocupe, eu vou deixar na descrição do vídeo, tá, esse modelinho de planta, vai estar as medidas ali, tá, para você já ter aquela ideia, aquela noção. Olha só isso aqui, aqui garagem e uma varanda de frente, ó, aqui a sala de TV aqui, ó, vamos dar mais um zoom aqui para a gente chegar bem perto ali, ó, sala de TV aqui. Aqui do lado eu tenho a cozinha, ó, com a saída ali para uma varanda extra no fundo. Eu tenho 3 dormitórios, ó, dois quartos menores no fundo com o banheiro social aqui, tá? E aqui de frente eu coloquei o quarto casal com o banheiro. Olha que top aquilo ali, ó. Gente, tá demais a casa, tá? Uma casa pequena, um modelinho show para você se inspirar aí, ó. Garagem aqui, olha que bacana isso aí, gente. Deixa eu fechá-la aqui. Pra gente ver o visual da casa ali, eu coloquei uma porta com duas folhas, duas janelinhas lateral, que fica também dá aquele charme legal também na fachada da casa, né? E aí, um corredorzinho aqui, ó, bem pequeno, saindo aqui, ó, de 1 metro mais ou menos aqui, ó, para você ter acesso aos fundos aqui do terreno. E nesse lado também você pode deixar também um corredor de 1 metro, tá? Não precisa ser de 1,5 metro, porque você só tem 2 ventilações de banheiro aqui, tá? Então você pode aproveitar muito bem o terreno e deixar só 1 metro cada lado. Espaço no fundo ali, ó. Terreno ideal para essa casa, um terreno de 10 por 18, 10 por 20, 10 por 25, tá? É, para você fazer ali a casa e ficar aquele charme. Vamos mais uma vez aqui dentro, ó. Posicionar aqui certinho, mais uma vez, para você entender o projeto, ó. Mais uma vez vou falar aqui, tá? Às vezes você não entendeu direitinho, né? Então, vou deixar paradinho assim, ó, tá? Não se preocupe, tá? Lembrando mais uma vez, na descrição tem, eu vou deixar um link, né? Eu vou colocar as medidas certinho assim, ó. Lembrando que as medidas, pessoal, são básicas para te ajudar, tá? O ideal é você gostou do modelinho de planta, tá? Ir lá e mandar fazer um projeto bacaninha, certinho, com um arquiteto bem perto de você ali para poder construir, tá bom? Então aqui a garagem, ó, e a varanda, sala de esse zigue-zague aqui, a sala de jantar e cozinha, tudo aqui, tá? Tudo bem pequeno, os quartos são pequenos também, né? Os 2 quartos solteiro pequeno, o banheiro social e a suíte aqui na frente, ó, tá? Aquela pequena circulação ali que você tem acesso aos dormitórios, tá incrível. Deixa eu fechar aqui, vamos entrar lá dentro rapidinho, tá, para a gente entender de uma outra visão o ângulo, tá, o visual da casa. Deixa eu trazer aqui a nossa câmera aqui, olha que show. Vamos aqui, ó, garagem, uma janela bacana na cozinha, aquele corredorzinho lateral ali, tá? Vamos aqui, ó, na varandinha de frente, ó,
Olha isso, gente. Que demais. Aqui eu coloquei, como eu falei, olha, uma porta, duas folhas, tá? A sala de TV. Aí eu sigo, tenho na direita aqui a cozinha, olha, charme de cozinha, gente, com a lavanderia ali nos fundos, tá? E ali, ó, janela que dá visão para garagem. Podendo também colocar uma porta aqui, tá, gente, tá? Pode ser colocado também aqui, fica à vontade. Aí, se gostou do projeto, você pode fazer as modificações. Olha a sala de TV, que show! E aí eu tenho os dormitórios. Vamos aqui no quarto de casal, ó. Quarto super grande também. Bacana, com banheiro. Olha o banheiro, que charme, gente, olha. É pequeno, mas é charmoso. Tá bacana, tá fofo demais esse modelo de casa, ok? Modelo de casa simples, pequena, bem articulada aqui, ó. Os dois dormitórios, o banheiro aqui bem próximo, ó. Olha isso. Top, hein? Tá demais o modelinho. Deixa eu ver aqui o quarto. Um quartinho aqui nos fundos, bacana, tá? E um outro aqui do lado, ó. Esse quartinho bem pequeno, mas muito fofo, tá? O projetinho para você se inspirar. A sala de TV nem se fala, o visual da sala para fora, ó. E ali nós temos a cozinha. Gente, ficou da hora, tá? O modelo de planta, com certeza que vai ajudar muitos aí, você que já tem um terreno, tá querendo construir. Então, fica à vontade. Vá lá nos comentários e diz lá de qual cidade você está vendo o meu vídeo. Quero mandar aquele abração fortíssimo para você lá nos comentários, tá bom? Não esqueça de se inscrever no canal. Tem pessoas assistindo o vídeo, não se inscrevendo, saindo do vídeo e não dando nem aquele joinha, que isso aí ajuda a gente aqui, gente. Incentiva o nosso trabalho aqui do outro lado. Principalmente você que gosta desse tipo de conteúdo. É aí construtor, né? É pintor, faz parte da área da construção civil em geral. Então tá aqui prestigiando os meus vídeos, fica à vontade, se inscreva e dá aquela força. Seja membro também do canal, tem um botão bem aqui embaixo aqui, ó, seja membro, tá? Vai lá, seja membro do canal e fica aí dando aquela moral pra gente aí, beleza? Eu sou o Pedro, vou ali tomar aquele suco, já volto já já no próximo vídeo. Tchau!